Dă-i muleca, da. Dă-i muleca, da. Pa, ciuța balea. Olha como que mulher é burra. Bolsa em cima do negócio. Pra acabar mesmo. Cuidado com a sua bolsa. Coloca a bolsa pra trás, é um perigo. Loirinha, coroinha gostosa pra caralho. Eu vou ficar fudido aqui, mas foda-se. Assustou? Falei, ah, vou entrar pela saída hoje. Só pra não dar a volta. Ah, eu tô na agência errada. Ai, que burro. Eu tenho que ir na outra agência. Confundi. Que legal. Ai, meu Deus do céu. Confundi, ontem eu vim aqui. Eu tenho que ir lá na Erasto. Ai, que zé. Que merda. Confundi legal, velho. Que bosta. Ai, ai, como é bom. Meia bateria. Estamos chegando ali também. Vou pegar um baratíssimo na hora que eu terminar o serviço ali, mais fácil que comer em casa. Só fica no WhatsApp, né, gatinha? WhatsApp. WhatsApp. Ela só fica no WhatsApp.
pontinho ruim, filho. Meu Deus do céu.